Olá, eu sou o professor Ivan Cláudio Guedes, seja muito bem-vindo ao meu canal. E hoje eu quero falar um pouco sobre o título do TCC. O título, muita gente confunde o título do TCC com o tema do TCC. Se você já é assinante do canal, seja muito bem-vindo aqui novamente. Se você é novo aqui no canal, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações para não perder nenhum vídeo. É um enorme prazer ajudar nos seus estudos. Vamos falar sobre o título do TCC. O título tem que ser um título chamativo. Você já escolheu o tema, problema, objetivo. Pode ser que você já até tenha feito o seu TCC. Mas falta dar um título. Eu costumo brincar e falar que o título é como se fosse o nome de um filho. Você primeiro faz o filho, descobre o sexo, cria as expectativas para depois você decidir o nome. Tem gente que decide o nome do filho na hora de registrar. E com TCC, muitas vezes, é a mesma coisa. A gente só vai realmente bater o martelo no nome quando ele já estiver pronto. Mas tem algumas regrinhas, tem algumas normas básicas para a gente... Não normas. Algumas dicas que a gente pode utilizar para fazer a escolha do título do TCC. Então, O tema que você escolheu, ele tem que estar no título. Tá? Então, avaliação da aprendizagem, parto humanizado, direito civil, não sei. Tá? Ele tem que estar dentro do seu título. Você também vai buscar, no seu objetivo, uma parte desse título. Você também vai buscar a metodologia nesse título. Então, vamos supor que você fez uma análise no seu trabalho. Você fez uma análise sobre a opinião dos professores sobre a avaliação externa. Então você pode construir um título que envolva avaliação externa, análise, opinião de professores. E aí você constrói esse título. Eu vou colocar aqui na tela vários títulos de TCCs, dissertações de mestrados ou teses de doutorados que você pode comparar e verificar como que a gente constrói o título. Tente identificar essas variáveis, o tema, o objetivo, ou às vezes a gente coloca até a problematização, ou parte da problematização, óbvio, não vai fazer um título de uma frase muito longa, né, um parágrafo muito extenso, e aí você identifica também a metodologia. Então, por exemplo, uma análise comparativa entre os indicadores de qualidade no município de Guarulhos. Isso é um título. Então, nesse título... análise comparativa entre os indicadores de qualidade da educação no município de Guarulhos. Então, quando você bate o olho nesse título, você já sabe do que se trata esse TCC, do que se trata esse trabalho. Seria diferente de eu colocar um título, por exemplo, indicadores de qualidade no município de Guarulhos. Mas o que sobre indicadores de qualidade? O que está sendo pesquisado? O que está sendo tratado? Entendeu? Então a gente precisa construir esse movimento do tema, do objetivo, da metodologia, da problematização, muitas vezes, para a gente construir um título que seja um título chamativo, que chame a atenção e a curiosidade daquele que vai ler o nosso trabalho. Qual o título que você pensou? Deixe aí nos comentários, compartilhe com seus amigos este vídeo para que a gente possa ajudar outras pessoas a escolher os títulos do seu TCC. Tá? Qualquer dúvida, crítica ou sugestão, escreva. Não se esqueça de me seguir pelas redes sociais, tem muito material exclusivo sendo distribuído por lá. Um forte abraço e até o próximo!